10 horas da noite, vou sair fora. Amanhã, não demora, é o sistema que eu gosto. Eu tô em cima, com 8 mano envolvido e 3 mina. A firma trabalha, é correria, é adianto. E o lugar certo é um banco, Bradesco, HSBC, o Itaú. Tudo no esquema, eu vou. 15 pra 6 da manhã já tô alerta. As mina no esquema também já tão esperta. Deixaram uma mensagem no meu celular, tudo em código pra não atrapalhar. Saí de manhã cedo sem chamar atenção. Cheguei no local cumprimentando os irmãos. Tomei um café e fumei um pra relaxar. Fiquei com os mano esperando a hora H. Os mano nos colete, a prova de bala. Eu meti uma touca preta escondendo a cara. Saímos da sul em direção à zona norte, direto pra Guilherme Cote. A cada avenida um sinal de tortura. Toda hora vejo várias viaturas. O GTI azul com 5 mano é suspeito. Assim eu vejo os mano, eu tô no Monza preto. Puta que pariu, os homens tão do outro lado. Se vir na nossa agora vai ficar embaçado. Cheio de flagrante, armado até os dentes. A gente segue em frente. Liguei meu mano que tava do meu lado. Que tava tudo bem, que os homens tinha vazado. Instinto sempre alerta é o certo. É sempre bom tá esperto. Ladrão não pode vacilar. Ladrão não pode vacilar. Para um pouco, penso, reflito. Pressentindo um momento de risco, mas o medo não me abala, não domina. Mesmo que abale, eu tô em cima. O sangue frio de São Paulo não nega. O medo é constante, mas ladrão não se entrega. A vida é loucura, é um 5-7 consciente, distribuído em vários pente. 3 mina e uns mano já vão partir pra dentro, só pra filmar o movimento. A abertura do cofre tem horário programado, mas o gerente vacila, eu tô ligado. Não reage, ninguém é louco. Vacilou, levou pipoco. Aquela segurança nem vai dar pro cheiro, vai ficar de joelho. 11 e 15 movimento normal, contagem regressiva, hora essa, o mano avisa. 11 e 17 tudo no esquema, a gente entra em cena. Porta automática, detector de metal, circuito interno de filmagem é mal. Ação rápida pro tempo não passar, senão a garra pode chegar. Ladrão não pode vacilar. Ladrão não pode vacilar. É fogo no pavio, os mano invadiu. E o sistema é o Banco do Brasil. Quem der bobeira vai pra casa do caralho. A vigilância de oitão tem vários. Dentro da agência, pânico total. A gente controlando o sistema, normal. Aqui ninguém vai atirar em ninguém, mas por enquanto todo mundo é refém. Vai 4 mano recolhendo dinheiro, eu e 3 mano no pente, controlando os clientes. Já tinha desarmado, 4 vigia, tinha um escondido e a gente não sabia. Um cuzão passou na frente, olhou pra dentro, estranhou o movimento, correu em direção a uma viatura. Vamos sair fora, vamos dar fuga, os malote no esquema, tudo preparado. Mas o vigia escondido tá armado. A gente na fuga, ele acertou na minha costa. Não vou resistir, caí. Os mano acertou o vigia, vamos em frente. Eu ainda tô consciente. Aranha rápido no gol GTI, tá me tirando daqui. Mais 1 minuto e uma pá de viatura. Tá vindo na seca, na nossa captura. Velocidade alta, fuga, correria. Em destino à periferia. Tô chegando na emergência do hospital. Meu estado se agrava, tô ficando mal. Já é tarde, não vou resistir. Morri. Fuck!
pode vacilar. Rapa! Pa, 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 pa! Rapa! Pa, pa! Ladrão não pode vacilar.